E aí, tudo bom? Tô aqui tomando meu cafezinho, pensando nas coisas e vim aqui dar uma dica para você para falar justamente sobre como você pode otimizar o seu treinamento na esteira. O como que é interessante o trabalho na esteira para você fazer na rua. Sabe o que é mais interessante? Além da questão do ritmo que você mantém constante, né? Que você não vai perdendo o ritmo. Na rua, muitas vezes você está lá pensando em várias coisas, a cabeça vai longe, o seu ritmo dá uma caída, então você pensa em uma coisa mais que te excita e você vai lá e acelera. Você acaba perdendo um pouco desse ritmo. Digamos que a rua te dá liberdade e a esteira vai te dar aquela disciplina certinha do que você tem que seguir do planejamento do que foi no seu treino, do que você foi estabelecido no seu treino, né? Mas o grande barato de você parar para pensar sobre a esteira e a rua, não só sobre essa questão do contínuo, né, da velocidade que você programa e vai, né, velocidade e tudo mais, é a questão da ação da gravidade sobre o seu corpo, que esse é um dos pontos fundamentais da diferença de correr na esteira e correr na rua. Na rua, você está com o seu corpo em deslocamento, né? Você está deslocando o seu corpo por cima do asfalto, por cima da rua, por cima de onde você está correndo, seja em trilha, onde for. Já na esteira, é o chão que está passando por baixo de você. Isso acaba gerando um equilíbrio muito maior no seu corpo. Na esteira você acaba correndo muito mais equilibrado, verticalizado, digamos assim, do que na rua. Bem, na rua você tem que correr um pouquinho com a inclinação do seu corpo mais para frente. Se você correr verticalizado, você acaba fazendo mais força, tá? Tudo mais. Todas aquelas coisinhas que eu já falo bastante. Então, voltando aqui, sabe um ponto que é bem simples para você ajustar isso? É você sempre trabalhar com o mínimo de inclinação na esteira de 1%. A esteira vai subir um pouquinho, vai jogar um pouquinho o seu corpo para trás. Em contrapartida, você vai ter que jogar um pouquinho o seu corpo para frente. Então, nisso, você já está trabalhando também o posicionamento do seu corpo, tá? Criando uma pequena dificuldade, além do posicionamento do seu corpo, fazendo um pouquinho mais de força para você se deslocar. Minimizando um pouco esse efeito da esteira estar passando embaixo de você, de você ter só que ficar batendo o pezinho para se deslocar na esteira, tá? Essa é uma vantagem, você ajustar um pouquinho a inclinação e aí você pode aproveitar a esteira para trabalhar essa disciplina da corrida, né? Você fazer os seus intervalados de 15 km por hora, 12 km por hora, 1 minuto e meio, 1 minuto e tal, que isso tudo ela vai variar para você, vai ajustar e vai deixar essa velocidade na posição certa. Além, é claro, quando você quiser trabalhar na esteira com essa questão da inclinação, se você não tem uma subida na sua cidade, na sua rua, por onde você convive, digamos assim, a esteira é de grande valia também para você fazer treino de subida, esses treinos de fortalecimento ativo durante a corrida. Que você vai lá, coloca a inclinação e dá o tiro para ajudar a fortalecer o seu corpo durante a atividade, durante a própria atividade da corrida. É muito bom isso para você trabalhar a sua técnica de corrida, você trabalha fortalecimento de corrida durante a corrida. Caso você queira trabalhar um pouco mais a técnica de corrida e o fortalecimento de corrida, que são fundamentais para a sua corrida, clica nesse link que está na descrição do vídeo e vamos lá para você conhecer mais sobre o Corrida Perfeita, você entender um pouco mais sobre a corrida, sobre o que acontece quando você aplica uma força de um jeito, aplica força de outro jeito, o que vai acontecer com o corpo mais forte. Para você entender tudo isso e um pouco mais, acesse corridaperfeita.com. E vamos que vamos, lado a lado, uma corrida perfeita. Um grande abraço e bons treinos!